Eu acho, tá, galera? Eu acho. Gente, tá carregando aqui de novo. Vamos esperar. Gente, vamos ver o que melhorou na nossa Meg Thomas, né, galera? Eu não sei muito bem se melhorou a rapidez dela. Eu não sei muito bem porque eu não sei ler inglês, tá? Então bora lá ver o que é que melhorou. Não sei se ela tá mais rápida, não sei se ela tá mais ágil, não sei se ela tá ajeitando melhor os geradores, não sei se ela tá fazendo porcaria nenhuma. Sei que já carregou ali e só falta a gente entrar, né? Foi, galera. Estamos aqui jogando outra partida no mapa que eu já joguei. A corrida dela tá a mesma coisa.